about the way that the traditional fado is played. Well, right here in my left, I have the classic guitar that is a universal instrument used to play fado. And this is, very sorry, this is the special instrument, the Portuguese guitar. It's a 12-strings instrument, typical of fado. We use the Portuguese guitar especially in fado. It has 12 strings. It has this beautiful woodwork. It has this shape that looks like a heart. So everything in fado is about feeling, about the heart. So I'm going to sing a happy fado that speaks about one of the most famous houses of the fado history. This house belonged to a lady which nickname was Mariquinhas, and it was a typical house where we could listen to a little bit of fado and we could drink well, eat well, and stay relaxed all night. Vamos embora. Que não venho lá, estas janelas que tenho tabuinhas, do resto chão ao telhado, não vi nada, nada, nada que pudesse recordar-me Mariquinhas, e é um vidro pegado e azulado, onde havia as tabuinhas. As janelas tão grandinhas que ficavam, com cortinado de escrita às pintinhas. Pois é hoje uma vidraça com certeza de lata às palminhas. E lá por dentro quem passa hoje entre os espanhóis entregaram os horários e umas coisinhas. Hoje chega esta desgraça, toda a graça da casa da Mariquinhas. It's now. Entre o dia era a sala, agora está ao secretário o sujeito que alegrinhas. Mas não vi conchas com bora, nem viola, nem guitarra, nas prateleiras furtivas das vizinhas. O tempo gravou a garra da alma naquela casa, onde às vezes petiscavam sardinhas. Quando em noites de guitarra e de fado estava a negra Mariquinhas. Casa de apanhar, o campeão de amor, é praia que não cabe cá nas minhas. Recordações do calor e da chama dos horrores, do que eu vou procurar esquecer. Xixinhas, pois dar comida à dor é o melhor. Já disse a Mariquinhas, pois dar comida à dor.